Não. Aí lá vem as duas, velho. Pode sair. Sai você e você também. Pode sair. Oh. Não. Sai. Vem cá. Isso. Bom, salve, rapaziada. Começando o vídeo novo pra vocês. E detalhe, eu não coloco elas pra dentro aqui no escritório por conta disso daqui, olha. Eu tô no escritório, certo? E meu computador, ele é aberto por conta da ventilação, né? E as gatas simplesmente entram ali. Então, mano, melhor manter fechado pra ninguém levar um choque e ocorrer o risco de perder as gatas e o computador, né? Mas enfim, estou levantando agora pro nosso primeiro dia oficialmente fitness, certo? E a Beatriz tá aqui, ó. Sabe o que é o mais engraçado? Eu vou contar uma coisa pra vocês. O meu relógio tava pra despertar às 8 horas. Aí, de repente, eu acordo e vou olhar o celular. Você pensa que eu não reparei, não, mas eu reparei. Eu acordei, no que eu você acordei... Você olhou pra minha cara. Eu desliguei, você olhou pra minha cara e virou. Ah, é? E você deu continuidade. Eu não. Você deu continuidade. Que horas que a gente foi dormir ontem? Não interessa, o combinado era acordar sim, que horas? Eu não consigo. Consegue sim, não tá acordada? Tá aí, ó, tá acordada. Erramos uma hora de diferença, porque agora são 9 horas da manhã. Eu coloquei o relógio pra despertar 8 horas. Ela simplesmente pegou o celular, desligou o despertador e voltou a dormir de mansinho, entendeu? E melhor, passou a mão na minha orelha. Passou a mão na minha orelha pra eu voltar não, a dormir. Olha a cara da ladra. Vira aqui, ó. Olha lá, ó. Não foi? Eu, ó, na hora de dormir eu falo, faz um carinho gostoso que eu durmo rápido. Beatriz não coloca a mão na minha orelha. Ou melhor, ela coloca. Ela fica 5 segundos com a mão na orelha e para. Aí hoje que o relógio despertou, tá lá a Beatriz me dengando pra eu voltar a dormir, como se diz. Sabe aquela criança que acordava às 5 da manhã pra ir pra escola e ela tenta burlar o pai? Foi o que aconteceu hoje, mas não funcionou, tá? Tamo de pé, pode levantar, fazer com o meu seu mingauzinho de aveia, que é só a primeira refeiçãozinha, que hoje o dia tá cheio. Fazer o quê? Parece uma criança, meu Deus do céu. Arrasei com a criança. Enfim, bom dia. Bom, senhoras e senhores, já fizemos a nossa primeira refeição. Beatriz já levantou de vez. Olha lá, ó. Tá lá. Ah, melhor, já saiu de lá. Mas tava se arrumando, porque é o seguinte. Não vou mentir pra vocês. Um amigo nosso, dono de academia, liberou a academia pra gente treinar em um horário específico. Comentei com ele que eu ia iniciar um novo projeto com a Beatriz e tudo mais. Enfim, e ele me liberou a academia pra treinar, então estamos indo lá treinar com a academia de portas fechadas exclusivamente pra gente. Eu estou extremamente feliz com isso, por saber que eu não vou ter que ficar treinando com o elástico. Quem tem elástico pra treinar, quem tem que treinar com elástico, beleza. Ontem, inclusive, eu fiz uns exercícios, meu peito tá queimando, porque eu fiz uma variação muito foda, velho. Vou até mostrar pra vocês. Seguinte, tá vendo esse elástico aqui? Eu comprei esse elástico no Mercado Livre, eu paguei acho que 20 reais no elástico. Ali no prédio, no finalzinho, como eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, ele tem umas barras e tudo mais, então já salvou bastante. O que eu fiz? Grudei isso daqui num como é que fala? Num poste que tinha lá de madeira. E simplesmente você faz isso aqui, ó. Aqui não vai funcionar porque é só um exemplo, mas vocês vão entender. Obviamente que o negócio vai fixar. Ó, trouxe na frente. É só um exemplo. Escapou, mas é só um exemplo. Ó, faz concentradinho, irmão. Você esmaga o peito, entendeu? E aí faz um bicep entre isso e flexão, já era. Mas enfim, então estamos indo lá. E detalhe, meu pai levou o carro, então eu estou com a moto. Qual moto? A sua, Maxwell? Não, a minha não. Moto do meu pai, a 150, a Kansas Véia. E a Beatriz vai andar comigo. E, mano, eu tô com medo daquela moto, porque aquela moto parece que vai quebrar a qualquer momento, entendeu? Mas, enfim, vamos lá, que é o que tem pra hoje. Agora eu vou mostrar pra vocês o que é uma moto old school de verdade, entendeu? A moto old school é aquela que tem, velho, ferro, ferrugem e já tá só o caco. Isso é a definição de uma moto old school. Se liga só. Se liga na situação do banco, em primeiro lugar. Olha os olhos aqui, parceiro. Olha esse pneu. Esse pneu tá mais careca que eu, parceiro. O velocímetro não pega. O que mais? O velocímetro não pega, a placa tá caindo. Tá tudo maravilhoso. Tem tudo para dar certo essa viagem aí. Vai ser muito prazeroso viajar com a senhora, viu, senhora? Filma aqui eu fazendo funcionar essa daqui. Detalhe, a bateria foi pro saco.
Então não está mais pegando no punho de partida, tá tendo que pegar quicando. Então vamos quicar, Júlio. Vamos quicando. Primeiro vamos pegar a chave, né? Se sem a chave não liga. Bom, senhoras e senhores, treino finalizado. A gente, depois de treinar, resolveu dar uma passadinha aqui no correio rapidinho, porque tem uma encomenda pra mim. Então eu não vou nem falar muito. A gente só passou aqui pra pegar a encomenda. Depois vamos lá pra minha casa, porque, detalhe, a minha mãe foi trabalhar com meu pai. E a minha irmã também. E o Bob e o Ragnar ficou sozinho. Então a minha mãe pediu pra eu ficar com os cachorros um pouquinho. Então a gente vai pegar as coisas aqui e direto já vai lá pra casa pra ficar lá com os cachorros. E eu acho que a roupa da Mitch que tá aqui, velho. Deus queira que seja. Chegou coleção nova. Nossa senhora. Bom, senhoras e senhores, já estou afastado do pessoal, então eu tirei a máscara. E, velho, infelizmente, mas felizmente, não era da Mitch. Por que felizmente? Porque é da Growth. Chegou meus suplementos e eu tô puto com os caras, porque é o seguinte, os caras são filha da mãe do correio. O que que eles fazem? O status tá área com restrição de entrega, certo? Só que essa área com restrição de entrega, ela fica um puta tempo aqui, sendo que já está aqui no correio. Depois de mó tempão, ele muda o status pra aguardando retirado. Ou seja, além dos caras não entregar em casa, quando eu venho, eu não posso retirar o produto, porque eles têm que separar. Tudo bem, eu compreendo, é o trampo dos caras e tudo mais, mas, velho, isso me deixa indignado, porque era só o cara subir lá, com 10 minutos ele resolve meu problema, entendeu? Agora eu vou ter que voltar aqui de novo pra pegar. Enfim, faz parte. Agora vamos lá pra casa, que eu já tô varado de fome. Bom, rapaziada, seguinte, já cheguei em casa. Na verdade, eu ia passar na minha mãe, né? Na verdade, ia passar não. Eu ia ficar lá um tempinho com os cachorros. Só que aí aconteceu que a Beatriz fez as marmitas. Ela deixou pronto o frango, o arroz, tudo ontem. E aí eu passei aqui só pra comer e depois eu vou pra lá. Enfim, estou aqui já com as minhas encomendas abertas da Growth. Meu wheyzinho de mousse de maracujá que não poderia faltar. Um belo presente pra você. Tá aqui, ó. Presentinho. Nossa, meu Deus. E essa camisa que eu pedi também da Growth. Que, velho, tá com um tecido maravilhoso. E eu gosto das coisas... Segura aqui, amor. Eu gosto das coisas minimalistas. Então, isso daqui tá lindo. Porque só tem o Gzinho da Growth aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Mas enfim, agora eu vou rangar, fazer minha segunda refeição do dia, porque eu já fiz a primeira, e vou lá pra casa da minha mãe ver meus cachorros, que eu tô morrendo de saudade. A few moments later. Seguinte, rapaziada, acabamos de chegar em casa, e olha aqui. Cadê seu pai? Cadê seu pai? Ai, papai, que saudade, papai, gostava de você, papai. Segura aqui, amor, segura aqui. Eu nem tirei o capacete. Vem cá com seu pai. Ó, o Ragnar ele vai com todo mundo, já o Bob não. O Bob ele é mais... Ó, ó lá, ó. O Bob ele é... Aí, eu vou ele. O Bob é do seu pai, né? O Bob é do seu pai. Você não sabe quando o papai te ama. Papai te ama muito mesmo. Vai, vai. Agora começa, aí os dois vão começar a brigar. Mano, a minha diversão era eu chegar em casa, às vezes, sei lá, tarde da noite, e ficar hipnotizado vendo eles brincar e brigar. Na verdade, brigar não, né? Brincar. Porque, velho, é a sensação mais gostosa do mundo. Ó o Ragnar com a orelhinha baixa. Se ele tá assim, porque ele tá... Olha lá, ó. Ele tá feliz, cara, ele tá feliz. Enfim, vou curtir meus cachorros agora. Minha mãe, e detalhe, eu não sei se eu expliquei pra vocês ou não, mas eu vou explicar agora. Minha mãe tá trabalhando com meu pai numa construção. É, meu pai, ele pegou uma obra grande. E assim, velho, eu sempre ajudei meu pai na obra, sempre fiz de tudo. E agora ele pegou uma que quem tá tendo que ajudar é a minha mãe. Então minha mãe e minha irmã tá ajudando ele lá na obra. E eu vim aqui agora só pra dar uma olhadinha nos cachorros. E ela pediu, fica lá um pouco com os cachorros. Porque ontem ela levou ele na obra, só que lá tem muita poeira. Então ela falou, Maxwell, não tenho condições de trazer os cachorros. Então, enfim, viemos aqui agora pra eu curtir meus dogs. Deixa eu curtir eles então. Bom, rapaziada, já se passou um tempo. Inclusive o Giovanni tá aqui em casa, a gente tá resolvendo os B.O. da Old Scully.
E a gente tá... Eu tô aqui fazendo agora o meu frango, velho. Eu comprei 2 kg de frango. Tô fazendo na panela de pressão. E eu tive a brilhante ideia de, eu acho que... fazer sempre nesse esquema aqui que eu tô fazendo. Vim na minha mãe. Porque minha mãe tem um espaço maior na cozinha. Minha mãe tem o que mais? A panela de pressão maior. Então eu já faço uma porrada só e deixo guardado. Então, cozinhei o brócolis. O brócolis tá aqui. Comprei minha carne. E, detalhe, aqui o frango tá cozinhando, certo? Você vai falar, nossa, mas que horrível, vai ficar ruim. Mano, assim que você tirar, vai ficar tudo esbranquiçado, realmente. Só que depois de um tempinho não, você vai desfiar ele, inclusive é só bater na panela de pressão, a moda antiga, acredito que todo mundo já sabe. Depois você armazena ele congelado, porque aí ele tá pré-cozido, entendeu? Depois você tira pra descongelar, e aí você faz ele tostadinho, pica cebolinha e tal, faz... Vem com o pai, pô. O pai manja. Você cozinha como eu cozinho, Giovanni? Bom, rapaziada, chegamos em casa. Já fiz minha primeira refeição. Beatriz tá fazendo a dela aqui, ó. E brigando. Ela só briga. Olha lá, cara. A refeição dela agora era aveia. E eu desejando ter uma aveia, velho. Na moral. Tá vendo? A gente só aveia quer... Não, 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 não. A aveia não é o problema. O problema é o whey. Por quê? Você sabe, eu sou intolerante à lactose, esse negócio tem muita lactose, e aí depois eu fico tipo... Isso aí da lactose dela, eu vou conversar com o Igor, que é um problema sério, mas enfim, aí eu comi meu frango e tá aqui, ó. O frango, ele tá pronto, certo? Pode ver que ele tá bonitinho, tá com uma cor boa, tá desfiado, certo? Ó, tá desfiadinho. Porém, ele aqui, ó, ele tá pré-pronto. Tá vendo o jeito que ele fica na Tupperware? Ó, Tupperware, vasilha de sorvete o negócio. Aí depois é só você pegar e fazer isso, deixar ele congelado. Isso é interessante, velho, pra você pegar... Isso daqui, no caso, vai dar pra, meu, um dia e olhe lá, entendeu? É interessante você pegar, talvez, aí o dia inteiro só pra fazer... o dia inteiro eu não digo, né? Mas um período bacana pra você fazer isso pra semana inteira, porque aí te facilita a vida, entendeu? Mas é isso, rapaziada. Agora eu vou ver o que eu faço da vida. Detalhe, eu queria levar as gatinhas na hora que o pai chegasse com o carro pra conhecer o Bob e o Ragnar. O que você acha? Eu tenho medo, mas pode ser. Não, mas obviamente que eu não vou soltar as gatinhas e falar, olha, Ragnar, brinca. É arriscar as gatas matar ele, tá ligado? É arriscar as gatas matar ele, só que engasgado, né? Enfim. Então eu vou levar, você fica segurando, eu seguro o Ragnar e se aproxima bem devagarzinho, assim, ó. Só pra ver como é que é. Enfim, vamos ver como é que vai ser isso daí. Porque eu preciso levar pra conhecer, né? Olha lá o Giovanni brincando. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha o ataque. Olha o ataque. Olha lá. Essa tá com preguiça. Ah, não. Atacou. Ah, malandro. Ah, Chiriano. Olha lá. Quê? Bom dia, rapaziada. Já amanheceu no outro dia. Mentira, já se passaram 2 dias daí. E chegou o momento de levar... Os gatinhos, ou melhor, as gatinhas pra conhecer o Bob e o Ragnar. Beatriz vai comigo e eu não gravei, na verdade, ontem, porque eu estava sem o carro, eu estava com a moto, como eu mostrei pra vocês. E como que eu levo o gato sem, né, o carro? Mas enfim, agora já tô com o pau velho aí e agora vamos levar elas, tá? E detalhe muito importante, rapaziada, isso, óbvio que eu não vou cometer o erro pela segunda vez que eu cometi com o nosso querido Alex, que inclusive está aqui na minha perna, tatuado, ó, meu querido Alex, que foi destroçado pelo Bob, da qual eu falo com um bom humor, mas eu sei que é um negócio muito ruim. Tá? Então, velho, foi um trauma fudido. Então, é claro que eu vou levar minhas gatas. E eu já mandei mensagem pra Emanuele. Emanuele, coloca o Bob e o Ragnar na coleira, segura eles. E eu e a Beatriz tá indo com as gatinhas, porque eu não sei o que esperar. Lembrando que o Ragnar, ele é um cachorro que é o American Bully Pocket. Ou seja, os Pocket, eles são mais rebaixados. Então, ele não consegue pular 10 metros de altura. Então, daqui pra cima, ele tá seguro. E o Bob é pequeno também. Mas enfim, então vamos lá levar as gatinhas. Bom, rapaziada, é o seguinte, a gente acabou de chegar agora aqui na minha mãe e eu tô gravando pra vocês antes, porque, como aliás, eu já falei, né, verdade, já liguei pra minha irmã, tá lá o Ragnar e o Bob presos, a Beatriz vai descer com eles, eu quero ficar com uma na mão, mas eu não é tão interessante porque eu vou estar filmando, eu quero ver como que eles vão reagir com as duas gatinhas no colo da Beatriz, vamos ver. Solta eles. Solta eles não, mas fica... Ai, pai. Ai, pai. Ai, grandão do pai. Ai, nossa. Nossa, vem cá agora. Mãe, me ajuda na coleira. Segura o Bob e eu seguro o Ragnar. Ou melhor, a Manoel segura o Ragnar e a senhora segura o Bob. Bom, senhoras e senhores, já cumprimentei. Agora eles vão esperar a Beatriz descer. Vamos lá. Olha lá, senhoras e senhores.
Olha lá, velho. Olha a cara. Eu tô em choque. Você cagou pra esganta, cara. É amiguinha, pô. É amiguinha. Vamos entrar, vamos entrar. Seguinte, rapaziada, vamos sair do meio da rua primeiro, né? Vamos entrar. E segura. A vó chorando. Segura a câmera. Entra. A vó. O Bob, eu posso segurar com as suas mãos. Mano, elas estão com muito medo, velho. Para de morder seu irmão. Solta, solta. Puxa eles pra lá. Não vai dar pra gravar. Não, a Mary da... Tá doendo minha... muito, você não tá entendendo. Porque a mãe dela tá cravada na minha pele. Você não quer que eu segure? Segura aqui, Manoel, eu vou os dois. Tá aqui, Marcelo. Não, mãe. Se machuca. Vambora. Não, vambora. Não dá certo. Ela tem que ir embora. Coloque elas ali dentro. Bom, senhoras e senhores, não vai dar certo, velho. Não vai dar. Bom, rapaziada, acabei de parar aqui no condomínio porque deu ruim, velho. E eu tô suando muito, tô suando frio porque eu não achei que fosse assim. Eu achei que a pior reação fosse ser a dos cachorros, mas na verdade só o Bob, que depois chorou um pouquinho na hora que eu peguei as gatas no colo por ciúmes. Mas na verdade eu também não consegui ver muito bem o que tava acontecendo, porque eu tava muito preocupado com as gatas. Eu gostaria que elas tivessem ficado de boa, só que, mano, eu nunca tive gato. E aí do nada elas, mano, estacalou as unhas nas minhas costas aqui, e aí nitidamente eu vi que ela tava em desespero e falei, mano, não dá nem pra ficar aqui. A minha mãe, que ela ficou tão apavorada, eu já trouxe ela embora. Então, dica do tio Max, não levem seus gatos, tá, ou só as gatas para ver seus cachorros, porque não funciona. E pelo amor do santo nome de Jesus Cristo, não deixa o gato solto perto do cachorro. Caso, para mim, na minha opinião, é o seguinte: gato e cachorro dão certo? Sim, desde que eles estejam bem filhotinhos e sendo criados juntos. Aí eu acho que eles já crescem acostumando. Não sou perito também para falar, mas nesse caso é dois machos já, né? É dois adultos já e dois machos para variar. E aqui tem duas filhotes fêmeas, então, né? Mas é isso daí, rapaziada. Agora eu vou embora ali porque eu precisava levar esse carro para arrumar. E à noite eu dou a conclusão para vocês, mas a princípio foi isso. Eu tô, velho, em desespero, mano. Bom, senhoras e senhores, acabamos de acordar, não é? Já é outro dia. E aí, ó, o barulhinho. Eu descobri que gato demonstra amor quando ele se chega perto e ele começa a fazer um barulhinho. Ontem eu recebi a visita do Ciro, inclusive vai sair o vídeo pra vocês. E ele falou que uma das demonstrações de afeto do gato é assim. E a gente, inocente de tudo, porque eu nunca tive gato, falei, vou levar os gatinhos lá pra conhecer dois brutamontes. E acabou que a Mary, quer ver? Essa daqui é a Colômbia, essa daqui é a Mary. A gente só identifica por conta daquela manchinha branca que eu falei pra vocês na barriga, né? E a Mary assustou demais, foi a que eu peguei no colo. A Beatriz, ela não filmou direito as coisas, porque ela também entrou em choque, provavelmente, né? Porque eu dei a câmera na mão dela pra ela filmar. Na verdade, não. A gente ia primeiro se estabilizar, né? Cada um se posicionar, pra depois filmar pra vocês. Só que calhou da câmera, tá ligado? Graças a Deus, pra vocês verem que realmente ela ficou muito desesperada. Ela, mano, começou a subir, tentar fugir pelas minhas costas. A Mary e a Colômbia ficou de boa no seu colo? Ficou. A Beatriz está filmando ali atrás. Mas enfim, acabou que vai ficar pra próxima. Ou não, nem sequer vai ter próxima, né? Pra conhecer. Porque, como eu falei, se for pra entrar e vai entrar algum dia cachorrinho aqui em casa, vai ser da seguinte forma: filhote. Porque aí o cachorro e o filhotinho, ele tá devagarzinho assim, então dá tempo delas começar a se habituar com ele. Porque atacar o cachorro, eu tenho quase certeza que elas não vão fazer isso, né? O problema é o contrário. Mas enfim, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam de se inscrever, deixar seu like e tamo junto.